ideia, metodologia, mas também novo produto no mercado. Traz algo diferente. É surpreende e cria expectativas. E traz algo diferente no mercado, uma ideia, um produto. Explora novas ideias e tem sucesso. Pensarmos diferente, pensarmos que podemos vender os nossos sonhos, concretizar as nossas ideias e contribuir para o nosso país e contribuir para o mundo. A nossa viagem começou há 558 anos. O caminho ao longo deste tempo fez-nos acreditar que somos capazes. Capazes de criar e inovar na ciência, na escrita, na tecnologia, na música, no desporto, em tudo. Carregamos 5 séculos de história que nos servem de inspiração. Motivamos-nos nos grandes mestres e pensadores, mas agora chegou a nossa vez. What is next? CV Next, uma marca que pretende projetar Cabo Verde para o futuro. A marca que aponta a direção que o país deve seguir para a inovação, mostrando aquilo que os cabo-verdianos fazem de inovador, seja em território nacional, seja na diáspora ou em outras paragens. Esta é uma marca que pretende englobar o governo, a sociedade civil e o setor empresarial nesta vontade de mostrar ao mundo que queremos dar um passo em frente e incentivar a nós mesmos a fazê-lo. O Governo de Cabo Verde realiza assim um Encontro Nacional de Ciência, Tecnologia e Inovação, o Cabo Verde Next, ou CV Next, com o objetivo juntar mentes criativas e inovadoras, estudantes, académicos, homens de negócios, empreendedores, políticos, que produzem impacto na arte, na ciência e na tecnologia. Cabo Verde Next, que irá se realizar anualmente, serve para apoiar e fortalecer esse ecossistema de inovação e conectar as pessoas a partir de Cabo Verde para o exterior. Cabo Verde Next. Quando nós falamos de Cabo Verde Next, nós pensamos, e agora, não é? Next. Qual é que é o next step? Qual é que é o próximo passo? E o próximo passo é este. É rumo à inovação, rumo ao desenvolvimento, rumo à tecnologia. E esta iniciativa vai dar o espaço para nós falarmos, debatermos temas de inovação, de dar o seu contributo para construir um Cabo Verde 2.0. Dar o seu contributo de os jovens ouvirem pensadores, pessoas que estão a desenvolver ideias interessantes lá fora e também em Cabo Verde, e juntarmos ideias. Então temos que aproveitar as ideias de vários cabo-verdianos que estão a fazer coisas fantásticas no mundo inteiro e também beber dessa inovação e desse conhecimento e trazê-lo para Cabo Verde. E esta iniciativa vai permitir isso mesmo, vai permitir que possamos trocar ideias, partilhar ideias e caminharmos para o desenvolvimento, que esse é o objetivo do nosso país. Para a realização deste encontro, contamos com alguns parceiros empreendedores inovadores nas suas áreas. Sigi Sabura surge de ideia de bem fazer algo diferente, com a ideia de um falta que no Xintim o mercado tinha em termos de eventos. Então, lá não é uma oportunidade, não acredito, mas tinha como inovar o mercado de entretenimento, mercado de eventos, e foi lá que não apostei show. Não acredito, mas se não trazia uma dinâmica, se não preocupava com pormenores, detalhes, não podia atrair tanto cliente e também marcas, né? O próximo passo que até depende só de Sigi Sabura. Nunca pode evoluir um mercado sozinho. Mas não pode ser aquela pessoa que tem incentivo para a pessoa se poder mudar, aquele mindset, não sei. A Cabo Verde Telecom abraça esta grande iniciativa do gabinete do Sr. Primeiro-Ministro, porque nós somos parte do desenvolvimento de Cabo Verde e Cabo Verde precisa apanhar o comboio da transformação digital. Por isso, Cabo Verde deve apostar e deve trazer para o nosso seio, para o seio dos nossos jovens, essa grande oportunidade que é a transformação digital, que é a inovação tecnológica, levando a que os jovens não só adiram a essas oportunidades, mas também tenham as competências adequadas para delas tirar o maior proveito. Tenham atenção a essas oportunidades. Preparem-se. Sejam proativos. Nós não podemos parar no tempo. Por isso, entre no espírito CV Next. Confira o programa e faça parte da construção da Estrada do Futuro. Até ao próximo episódio.